Ютубе. Это у нас канал в Ютубе. Канал Бешка, галера de todo o Brasil. A torcida todinha que tá com a gente. Você sabe quem é de si? Você sabe quem é de Mariazinha? Mariazinha, você sabe quem é de si? Mariazinha, vida de Mariazinha. Aquela que tem de ver agora você. Aquela que tu vê na hora. Você joga no jogo, no jogo, joga no jogo, no jogo, joga no jogo, no jogo, joga no jogo. E levanta as mãos, isso não baixa pra chamar a atenção. Mas a quebradeira tá em cima do meu coração. O rebelde, o rebelde, o rebelde, o rebelde, o chão. A quebra dos dois parece pior. Fiquei empolgado e entrei pra sentar. Thank you.